bacharelado em ciência de dados para negócios, o mais novo curso de graduação da UFPB. Inicialmente, né, como de praxe, vou passar a palavra logo de imediato para o nosso magnífico reitor, professor Valdinei Gouveia, para fazer a abertura, né, oficial do evento. E, em seguida, né, passo de imediato a palavra para o diretor do Centro de Ciências Sociais Aplicadas, onde o curso vai funcionar. Charelado em Ciência de Dados para Negócios. Charelado em Ciência de Dados para Negócios. Estamos aqui, professor Aldo Calado. E, em seguida, passo a palavra para o chefe do Departamento de Economia, professor Adriano Araújo. Pode falar, professor Valdinei. Bom, inicialmente, felicitar ao CCSA, em nome do professor Aldo Calado, de fato, mais uma iniciativa brilhante do centro. Um prazer estar aqui com vocês, professor Alessio, que tem acompanhado de perto todo o trabalho à frente do Lema e em tantas outras ações na UFPB, o professor Adriano, que tem estado conduzindo o curso, e os demais colegas aqui, o Paulo, o Jorge, também o Miguel. Colaborando aqui como um CEO. Então, é um conjunto importante, fruto da casa da UFPB. A UFPB, mais uma vez, sai na frente, acaba também o Felipe, prata da casa, e retornando como professor agora com sua empresa. Então, isso demonstra o papel da UFPB em formar profissionais de qualidade, mas nós temos aí uma chance única, que é um curso de ciência de dados para negócios, que é único no Brasil. Embora não seja o único curso, é o único com essa característica, com essa matriz que une diferentes centros, embora alocado no CCSA, mas que já nasce com uma perspectiva inovadora e nasce para atender demanda de mercado. Não é mais um curso que surge, senão um curso que a sociedade demanda e que os negócios demandam. Então, é muito importante que a UFPB encabece esse movimento, que tenha já essa prática, que a gente consiga oferecer vagas imediatas já para que a gente possa começar. Então, desejar sorte, sucesso, sabendo que essa é mais uma grande contribuição do CCSA e parabenizo a todos os professores envolvidos e tenho certeza, será uma grande contribuição à sociedade, não só paraibana, mas ao contexto nacional também. Parabéns. Então, nesse ato, nós abrimos esse evento de lançamento do curso e convido a todos que nos acompanham a de perto conhecerem o curso, se animarem e tenho certeza, teremos aí muitas inscrições, muita gente de qualidade se engajando nesse curso. Parabéns, ótima noite e aqui feliz em acompanhá-los. Obrigado, professor Valdinei. Agradeço pelas palavras. Agradeço também pelo apoio, né, que a direção da instituição nos fornece para dar seguimento às ideias, né, às ideias inovadoras. A UFPB sempre está atenta na vanguarda e atendendo às necessidades do mercado e da sociedade. Então, agradeço a participação e passo agora a palavra para o professor Aldo Calado, diretor do CCSA. Obrigado, pessoal, pela participação. Obrigado, pessoal. Boa noite. Boa noite, professor Valdinei. Prazer estar com o senhor aqui nessa reunião de abertura. Parabéns, professor Alessio. Parabéns, professor Jorge. Professor Adriano, do Departamento de Economia. Dou boas-vindas ao Felipe Pontes, colega de departamento, amigo de trajetória acadêmica. Miguel Izzone, ex-aluno. Professor Miguel Izzone, seja muito bem-vindo. E Paulo Carlos também, sejam muito bem-vindos aqui a essa solenidade. Então, o CCSA está muito orgulhoso dessa inovação, dessa proposta que foi lançada, desse desafio que foi lançado aí por um grupo de docentes aí desde o ano passado, e estamos muito felizes. Conseguiu ser inserido aí no SISU deste ano, então temos uma expectativa de alunos a serem ingressantes no curso já no próximo ano. Então, as nossas expectativas são as melhores possíveis em relação ao curso, ao profissional que vai ser formado, ao corpo docente, que tem uma excelente qualidade e excelente capacitação para dotar o nosso aluno com uma possibilidade de ingresso de mercado, que é assunto esse que será abordado pelos nossos expositores, as possibilidades de mercado. E eu estou aqui para dizer que o CCSA está de braço aberto e vai dar todo o apoio possível, não apenas ao
corpo docente, ao corpo discente, ao corpo técnico que vier, vir agregar esse curso, né? Então, temos laboratórios, temos instalações, estamos trabalhando para poder melhor prover o curso, o aluno que tiver interesse em vir ingressar na nossa instituição. Então, boa noite a todos aí, desejo um excelente evento e permanecerei com os colegas aí participando dessa noite abertura. Obrigado, professor. Obrigado, professor Aldo. Agradeço também todo o apoio que a direção do centro também nos forneceu desde as primeiras conversas, né, da ideia, né, para verificar a viabilidade do curso. E também, passando agora a palavra para o professor Adriano Firmino, o chefe do Departamento de Economia, para fazer uso da palavra. Obrigado, Adriano, pela presença. Boa noite a todos. Eu que agradeço pelo convite. Cumprimento o professor Valdeir Gouveia, magnífico reitor da UFPB, professor Aldo Calado, professor Alessio, professor Jorge, professor Felipe, o Miguel, o Paulo, a Larissa acabou de entrar. Cumprimento todos vocês. Eu fico realmente muito lisonjeado pelo convite participar desse momento, que eu considero um momento histórico, né? A gente está tendo aqui... Eu acho a criação do curso algumas quebras, né? Algumas rupturas de paradigma, porque o curso, ele de fato vem com uma demanda social, como o professor Waldner colocou, né? Não é uma coisa que surge de dentro, somente de dentro da universidade, mas existe um anseio tanto de alunos que querem cursar, né, essa área, como de empresas que querem fazer uso dos possíveis profissionais ou serviços que o curso pode prestar. E também ele vem com uma quebra do formato usual do curso, né, de um curso de graduação. Então, esse curso, ele já nasce, por natureza, um curso multidisciplinar, interdisciplinar. E, assim, a sementinha dele lá atrás foi essa constatação, né? A gente pode desenvolver ou pensar o início do curso como duas vertentes, né? Primeiro, um esforço individual de vários departamentos da universidade em trazer para a sua área de conhecimento assuntos relacionados à ciência de dados, a finanças também. A gente teve também uma discussão sobre finanças, e cada departamento acabou fazendo isso de forma individual e projetando isso para os seus cursos. E quando chegou mais ou menos a nossa vez, acho que a gente foi um dos últimos cursos do CCSA a trabalhar no nosso, renovar nosso PPC, quando a gente trouxe essa necessidade, a gente viu o seguinte: ó, isso que está se construindo é um pouco mais do que ciências econômicas, né? A gente poderia fazer um curso maior. Eu digo isso, eu falo isso, mas isso foi um insight do professor Alessio, né? A gente estava discutindo lá o curso de economia, e o professor Alessio pensa: não, isso aqui eu acho que dá para trazer isso para a economia, mas fica faltando alguma coisa. Talvez a gente tenha que soltar a amarra aqui e tentar buscar outras fontes, outros departamentos, outras contribuições, e fazer um curso mais solto, tá? Então, nasce aí a ideia inicial do curso de CDN, de Ciência de Dados para Negócio, e aí começa uma contribuição de alguns outros departamentos, enfim, de alguns outros professores, e aí o Departamento de Economia, ele compra essa ideia, e a partir do momento que o processo todo, o projeto está feito, a gente, como Departamento de Economia, dá início a todo o processo. Então, além dos professores que estão aqui, eu acho que merece agradecimento toda a comissão que participou da elaboração do processo. Professor Alessio, se eu esqueci alguém, você me fala. Então, professor Alessio, professor Jorge, professor Hilton, professor Inácio, professor Francisco José, professora Fabiana, e alguns outros professores que, de forma, como sugestão, enfim, participaram do processo, tá? Bom, eu agradeço, espero não ter falado demais, mas, assim, realmente fico muito, muito agraciado de participar desse momento aqui. Obrigado, professor Alessio, obrigado a todos, sejam muito bem-vindos ao evento. Obrigado, Adriano, pela participação, né, também sempre ter dado incentivo, né, desde a coordenação do curso, lá nas trocas de ideias no núcleo docente estruturante do curso de economia, e a gente sempre discutiu, né, sobre
os indicadores da universidade sobre as profissões do futuro, e essas discussões culminaram na formulação dessa proposta. Também para ser bem eficiente aqui em relação ao tempo, e a gente poder usar da melhor forma possível os nossos convidados, né? E aí temos aí 4 pessoas de destaque em diferentes áreas de atuação, né? Felipe Pontes, ex-professor aqui da UFPB, mas que hoje está à frente aí de uma das grandes empresas do setor financeiro, né? A maior comunidade da América Latina, né, do mercado financeiro, que é o TC, Traders Club, que hoje, viu, entrou, teve a IPO no mercado financeiro, entrou de vez no mercado, né, as ações do TC fecharam em alta. Então, parabéns, Felipe, pelo sucesso. Também temos aqui a presença, né, do Paulo Eduardo Carlos, né, um profissional de destaque, né, no setor de comunicação, está à frente aí da gerência comercial da Rede Paraíba, e Larissa Almeida, na Secretaria de Ciência, Tecnologia e Inovação de Campina Grande, e Miguel. Então, assim, eu vou rapidamente aqui fazer uma breve exposição sobre as diretrizes e os diferenciais do nosso curso Ciência e Dados para Negócios. O curso, ele foi pensado, ele foi formulado para ser algo que venha a contribuir, venha a somar no nosso mercado. Então, a gente hoje passa por um momento de transformação nas relações sociais, nas dinâmicas das empresas, né? Então, um ponto importante que une todo esse processo de transformação atual e que motivou e motiva, né, o curso de Ciência e Dados para Negócios é justamente a questão da quantidade massiva de dados que são criados, né, atualmente na nossa sociedade. Então, se eu fosse fazer a primeira pergunta para vocês, né, uma pergunta muito simples, né, quantos dados são criados por minuto e por cada pessoa hoje, né, de acordo com essas estimativas? Então, imagine só o tanto de plataformas, redes sociais, né, Google Maps, Waze, iFood, Uber. Ou seja, se eu fosse catalogar o WhatsApp, então, se eu fosse catalogar todas essas possíveis fontes de dados, quantos dados por minuto cada pessoa produz? Então, foram feitas umas estimativas, né, pela Visual Capitalist 2019, e nessa perspectiva, nós conseguimos observar que em um minuto, né, observando aí só as principais plataformas de redes sociais, compras online, né, envios de e-mail, streaming de música, acesso de streams de vídeo no Netflix. Então, a gente tem um volume impensável de informações que são sendo geradas a cada 60 segundos. Só para vocês terem ideia, né, só o Google, em 60 segundos, ele tem quase 4 milhões de requisições de busca. Em apenas em um minuto, a gente tem quase 4 milhões de requisições por pessoa, né? Várias pessoas lá no mundo todo requisitando informações no Google. Vendas online, quase US$1 bilhão por minuto sendo negociado por meio de plataformas online. E assim sucessivamente. Então, com base em uma série de fontes de informações, chega-se uma estimativa que cada pessoa, por minuto, produz, cria 2 megabytes por minuto. Então, essa é uma estimativa recente, 2020, e quando a gente transforma essa estimativa e levando em consideração a quantidade de dados que são gerados diariamente, você tem quase 2,5 quintilhões de bytes. Então, é uma quantidade aí inimaginável, a gente imaginar que tanta informação é criada a cada dia, né? Então, imagine que nos últimos 10 anos, 90% de todas as informações geradas no mundo, na história da humanidade, foram geradas nos últimos 10 anos. Então, o que aconteceu hoje? Então, hoje, nós estamos em fase da indústria 4.0, onde o principal recurso, onde o principal ativo, né, dessa revolução é os dados. Então, os dados, ele é o principal recurso que mobiliza e vai orientar diferentes negócios na nossa sociedade atual. Então, nessa era da economia digital, como eu já falei, os dados são o principal insumo, o principal recurso para todas as organizações. Levantando aí de forma estratégica, né, se a gente fosse pensar quais seriam os requisitos para uma organização se manter competitiva, a gente precisa ter capacidade de armazenar dados, como vocês podem observar. A produção da informação de dados é gerada de forma massiva por diferentes fontes de dados, tá? Imagem, vídeo, texto. Então, você tem que ter essas informações sendo armazenadas.
Uma vez que a gente tem a capacidade de armazenamento, nós precisamos tratar o dado, porque o dado por si só, ele não gera informação e nem conhecimento, então tem que ter a camada de tratamento e análise, e também a necessidade de ter o feeling, de ter experiência, de ter condições de, a partir dos dados, conseguir pensar em soluções que sejam importantes para guiar e subsidiar as decisões das organizações privadas, públicas e sociais, ou seja, um processo de decisão ágil baseado em evidências. Então, nesse cenário, os dados, eles impactam os negócios em diferentes camadas. Então, se a gente for pensar aqui de forma sintética, eu sintetizei em 4 dimensões possíveis, né? Então, os dados sendo usados de forma inteligente, a gente conseguiria poupar tempo, poderia reduzir custos, aumentar a produtividade, né, seja do setor público, seja do setor privado, e também gerar novos produtos e serviços, né, que seriam justamente outras camadas importantes aí que agregariam valor ao processo dos dados. Ou seja, os dados por si só, eles não vão gerar transformação. Para gerar transformação, eu preciso unir diferentes ferramentas, diferentes conhecimentos, para poder transformar os dados em informação, informação em conhecimento e conhecimento em decisão. E aí, quando a gente faz toda a junção, né, dessas necessidades de todas as organizações hoje, então, resumindo aqui, nós temos os novos paradigmas da sociedade atual, né, a era do Big Data, 2,5 quintilhões de bytes de dados por dia, temos 90% dos dados do mundo sendo produzidos desde 2015, né, de toda a história da humanidade, e já tem uma perspectiva de várias empresas de médio e grande porte já reservarem 20% do seu orçamento anual destinado a processos que envolvem data science, ciência de dados. Então, nesse cenário, em 2011, foi feita uma estimativa por essa consultoria internacional que já dimensionava, há 10 anos atrás, uma escassez de 140 mil a 200 mil profissionais na área de ciência de dados. E a gente já tinha aí quase 1,5 milhão de gestores e analistas que precisariam ser capacitados com esse tipo de conhecimento. Também, em 2012, a Harvard Business Review fez um artigo sinalizando que o cientista de dados seria a profissão, a ocupação mais desejada do século XXI, justamente por conta das informações sendo geradas em uma quantidade massiva, e as empresas precisando, as organizações precisando ter esses dados para tomar uma melhor decisão para subsidiar, né, o processo e gerar novos serviços e produtos. Então, o escopo do curso, ele vai ser criado justamente tentando conciliar essa visão institucional da UFPB e do Centro de Ciências Sociais Aplicadas, que tem uma vertente aplicada para negócios, gestão, administração, finanças, economia, e a gente vai tentar atrelar essas visões com as necessidades da comunidade, da sociedade e do mercado de trabalho, tendo em vista a indústria 4.0. O outro ponto também que nós projetamos na formulação do curso foi tentar criar competências e habilidades para os alunos que promovam, né, na formação desse discente, capacidade de gerar ganhos para a sociedade e também ganhos de produção, patentes, inovações para a universidade, também gerando um círculo virtuoso aí na pesquisa, projetos e também em alunos com a alta qualificação sendo disponíveis para o mercado. E, por fim, é um pressuposto que baliza a proposta do curso, é que as disciplinas, a formatação do trabalho de conclusão de curso e todas as diretrizes que vão ser estabelecidas no PPC, no Projeto Político Pedagógico, leve em conta que os alunos, eles são estimulados a desenvolver projetos para resolver problemas reais e oferecer soluções que atendam, né, as empresas, a gestão pública e também as organizações sociais. Então, baseado nisso, foi criado, né, foi formulado um curso de ciência de dados para negócios, que a gente define, né, a comissão definiu esse curso como a ciência do planejamento, aquisição, gerenciamento, análise, inferência de dados e visualização das informações para subsidiar de forma estratégica a tomada de decisão
das organizações privadas, públicas e sociais. Ou seja, nós objetivamos com esse curso que o nosso aluno ele consiga atuar em diferentes camadas do processo de desenvolvimento de soluções, partindo da definição do problema do negócio, ou seja, entendendo efetivamente o problema da organização, gerando insights e ideias baseadas, né, no conhecimento técnico-teórico que ele vai ser capacitado ao longo do curso, ter habilidades para manipular bancos de dados relacionais, não relacionais, bancos de dados de pequeno porte, bancos de dados de grande volume de informações, ter capacidade também de fazer processos de programação, né, estruturar o processo de resolução de problemas, utilizar aplicações de modelos estatísticos, modelos de mineração de dados, modelos de inteligência artificial, tendo em vista a resolução direcionada aos problemas que foram levantados no pressuposto inicial do problema. Além disso, não apenas saber fazer a aplicação no modelo, saber tratar a informação de uma maneira ágil, porque quem vai tomar a decisão não vai ser o aluno, não vai ser o professor, não vai ser o profissional, mas sim o gestor da companhia. Então, nós precisamos fazer com que essa informação chegue rápida e fácil para quem, de fato, vai ser o tomador de decisão. Então, é preciso transformar, é preciso dar valor aos dados em um processo que seja fácil de visualização e também um processo que melhore a discussão, a análise e possibilite um processo que torne a decisão mais ágil. E, por fim, e não menos importante, que o aluno consiga atuar em todos esses estágios, né, previstos de funcionamento de um cientista de dados para negócios, mas também ele consiga colocar esse projeto em produção. Ou seja, uma coisa é o desenvolvimento da ideia, uma coisa é desenvolver a solução, outra diferente, e também muito importante, é colocar o produto em ação, né, o projeto em ação. Então, são essas 8 camadas que balizam a formação do profissional em ciência de dados para negócios. Aqui eu vou citar alguns diferenciais rapidamente do curso, né? Então, o nosso curso ele foi baseado em uma grade curricular moderna e multidisciplinar, envolvendo os departamentos de economia, administração, contábeis e finanças, envolvendo o departamento de matemática, departamento de estatística, departamento de informática, departamento de computação científica, ou seja, é uma força-tarefa multidisciplinar para, de fato, conseguir atender todos aqueles pressupostos que nós predefinimos anteriormente no fluxograma esperado das habilidades de um cientista de dados para negócios. Além disso, o TCC e as disciplinas práticas, desde o início do curso, são orientados para os alunos resolverem problemas reais. Um segundo tópico aí importante dos diferenciais do curso é um corpo docente qualificado, não apenas com experiências, né, em trabalhos científicos, acadêmicos, mas também em soluções para a sociedade, né, que geraram alto impacto, tanto econômico e social, para várias organizações. A gente está planejando um programa contínuo de palestras com profissionais e personalidades da academia e do mercado nacional e internacional para motivação e orientação dos nossos alunos. O curso ele é baseado em trilhas de especialização, então o aluno ele tem capacidade de escolher quais são as trilhas que ele quer se especializar, né? São 300 horas que ele pode escolher de disciplinas que estão voltadas para essas trilhas de finanças, inteligência artificial e modelagem aplicada, microeconomia e gestão, setor público e macroeconomia. Além disso, a gente tem uma ideia, né, vários programas de integração do curso com a sociedade, parcerias com empresas, organizações públicas, para tentar, de fato, tornar o processo mais fluido de problemas e resolução deles em termos dos projetos que vão ser desenvolvidos. Estamos desenvolvendo um projeto de hackathon, inteligência de negócio, justamente para gerar a capacidade criativa dos alunos em um curto espaço de tempo, destinado a resolver problemas que vão ser catalogados por meio desse programa de integração do curso com a sociedade, e a partir disso a gente vai fazer um hackathon para resolver esses problemas e gerar soluções criativas para a sociedade. E por fim, a gente vai colocar também como diferencial do curso um sistema de inteligência e monitoramento e avaliação do curso em tempo real. Então, nós temos a ideia que casa de ferreiro, espeto de pau no nosso curso não vai funcionar. Então, todas as decisões
da coordenação do curso, que está sob a minha gestão atual, né, coordenador, e do professor Jorge Norões, vai ser baseado em evidência. Então, a gente está criando uma plataforma de monitoramento e avaliação, por exemplo, de retenção e evasão, já colocando previsão, né, de potenciais problemas de evasão e retenção dos nossos potenciais alunos que vão ser absorvidos agora pelo SISU. Então, nós pretendemos, de fato, colocar em prática todos os conhecimentos que nós vemos trabalhando nos princípios, inclusive, de gestão do curso de Ciência e Dados para Negócios. Então, o curso ele é baseado em 6 competências básicas, que vai desde a parte de conhecimento de economia, administração e finanças, passando por fundamentos matemáticos e computacionais, modelagem estatística e econométrica, comunicação e disseminação de resultados, domínio de ciência de dados e seus algoritmos e a prática de pesquisa técnica e científica. Então, com base nesses 6 componentes, foi criada toda a estrutura curricular do curso de Ciência de Dados para Negócios. E aí a gente faz a migração, né, dos conhecimentos de negócios, informática, matemática, para gerar esse profissional diferenciado que nós esperamos disponibilizar tão mais no mercado de trabalho. Então, aqui estão as trilhas de especialização que eu já havia falado. E, para finalizar a minha palavra por hora, convido aqueles que quiserem ter mais informações sobre o curso para acessar o nosso site, né, www.fpb.br/cdn, e também informar que agora, entre os dias 3 e 6 de agosto, nós iremos disponibilizar 30 vagas no turno vespertino no SISU 2ª edição. Então, quem tiver, né, os requisitos, né, então é só entrar lá no site do sisu.mec.gov.br e lá vai ter as informações do termo de adesão e informações sobre as vagas disponíveis no nosso curso. Então, a princípio, seriam esses elementos que eu queria apresentar rapidamente para vocês, e cumprindo aí o nosso cronograma de tempo, já gostaria de passar nesse momento a palavra para o professor Jorge Norões, para ele poder dar sequência à mesa agora com os nossos especialistas. Obrigado, Alessio. Boa noite a todos que compõem aqui a live. Boa noite também ao pessoal que já nos acompanha aí pelo YouTube, né? Então, obrigado, Alessio, por essa explanação aí geral, né, do nosso curso que a gente está lançando hoje, né? E aí, agora a gente vai entrar num momento que eu acho que é muito interessante para a gente. Como o Alessio mencionou, né, um dos princípios norteadores aí desse curso tem sido justamente atender a demanda também do mercado, né, da sociedade, como o professor Valdinei já colocaram, o professor Adriano também. Então, atender essa demanda por esse profissional que falta no mercado, falta no Brasil inteiro, falta ainda até a nível internacional, e esse é o nosso grande objetivo. E para fazer isso, a gente não pode fazer um curso isolado, né, dos setores da economia, do setor privado, do setor público. Então, para isso, a gente chamou, né, a gente tem o prazer enorme aqui de ter como convidados o Felipe, né, o Felipe é sócio, diretor educacional de pesquisa e desenvolvimento do TC, Traders Club, né, que é essa plataforma de comunicação e educação financeira. Inclusive, reforçar mais uma vez meus parabéns hoje pela abertura de capital, né, do TC hoje. Né. A gente tem também com a gente o Paulo Eduardo Carlos, gerente de negócios na Rede Paraíba de Comunicação. Né. Rede Paraíba de Comunicação inclui TV Cabo Branco, TV Paraíba, né, uma das maiores empresas aí do nosso estado. Também com a gente o Miguel Izzone Filho, cofundador e CEO da Fabwork, startup, né, atuante, né, tanto na formação, né, em Data Analytics, quanto também na construção de soluções, né, soluções corporativas aplicadas. Né, e também a Larissa Almeida, secretária de Ciência e Tecnologia e Inovação do município de Campina Grande. O curso está aqui em João Pessoa, mas, né, tem aqui a Larissa representando Campina Grande com toda a sua tradição de inovação e tecnologia, né, lá de Campina Grande. Então, a gente pode começar, né, eu não sei se
alguns dos nossos convidados querem apresentar alguma coisa, ou se a gente pode começar como uma mesa redonda mesmo. Alguém? Então, eu vou passar a palavra, então, para a gente começar, vou passar a palavra para o Felipe, tá? Felipe, passar a palavra para você comentar, né, sobre essas oportunidades que podem ter, essas perspectivas de oportunidades, né, com cientistas ligados no setor financeiro, né, que talvez, que é um dos setores aí que tem, uma, a Alessio falou da geração de informação, né, minuto a minuto, talvez o setor financeiro seja um dos que mais contribui nesse sentido, né, que a gente tem informação aí segundo a segundo, né, o tempo inteiro. Então, se você puder comentar um pouco, puxar então esse debate aí sobre essas oportunidades no setor aí, no setor do mercado financeiro, por favor. Beleza, obrigado pelo convite, primeiro, professor Alessio, professor Adriano, professor Valdinei, professor Aldo, todo mundo que está presente, obrigado aí pelo trabalho que vocês estão fazendo pela universidade, montando esse curso. Estou até com vontade de fazer o curso. Vocês estão escutando barulho aí? Eu tô no meio do escritório, eu acabei não pegando uma sala, hoje o dia foi bem corrido. Mas mesmo o dia sendo corrido, não dava para deixar de participar aqui, né? Hoje foi caos total, mas não dá para deixar de participar. Conheço o Alessio há bastante tempo já, sei da competência dele. O Alessio é um dos caras mais competentes que eu conheço e da universidade, especialmente. Tenho certeza que esse curso vai ser um grande sucesso. Falando sobre mercado financeiro, nós temos muita oportunidade para quem quer trabalhar no mercado financeiro, especialmente quem é criativo, quem tem sangue nos olhos e quem domina métodos estatísticos, matemáticos e computacionais. O futuro, hoje já, que o Brasil é atrasado, mas a gestão discricionária de recursos, eu acho que é bem difícil a gente ter pessoas crescendo, montando fundos de investimento, por exemplo, muito grandes, com gestão discricionária como a gente tinha no passado. Porque cada vez mais nós temos mais pessoas inteligentes, a informação no mercado, né, a informação sendo disseminada de forma adequada, que era uma coisa que a gente não tinha antes. Então, quando nós temos muita gente com acesso à informação de qualidade, a gente acaba fazendo com que o mercado se torne mais eficiente. E aí é mais difícil você ter retornos anormais com a informação que todo mundo tem acesso. E nós aqui do TC somos um pouco culpados disso aí, porque nosso papel é justamente esse, é reduzir a assimetria informacional entre os investidores pequenos e principalmente os investidores grandes, porque a gente só tinha um monte de tubarão, investidor grandão, cheio de dinheiro, com bilhões sob gestão, com acesso a informações de muita qualidade, pagando um sistema como a Bloomberg, por exemplo, custa, acho que está custando uns $2,000 por mês, pelo menos, e o investidor pequeno não tinha acesso à informação com o nível de qualidade que o investidor grande tinha por meio da Bloomberg. O investidor pequeno tinha acesso a sites que divulgavam notícias sem interpretação nenhuma, divulgavam notícias, por exemplo, de que uma empresa divulgou um resultado negativo, prejuízo, e aí o investidor sem informação de qualidade ia lá e vendia ação. Só que não necessariamente um prejuízo é uma informação ruim. Um prejuízo é uma informação ruim se o prejuízo esperado pelo mercado fosse maior do que o prejuízo apresentado. Então, às vezes, um prejuízo faz com que a ação suba. E aí o investidor pouco informado, e às vezes, muitas vezes, na verdade, desinformado, acabava vendo uma manchete de um jornal, de um site específico, resultado ruim, negativo e tal, e ela desesperada e vendia a ação. Enquanto que os grandões tinham acesso a um monte de research de qualidade, de analistas de altíssima qualidade, matérias com inteligência de mercado de verdade, dados, e podiam tomar informações, ou podiam tomar decisões melhores do que os investidores que não tinham acesso a essa informação. Então, hoje, cada vez mais, nós temos muita gente com acesso à informação de qualidade, muita gente com acesso a dados de qualidade, e muita gente mais experiente. A gente passa aí por um ciclo longo de mercado de alta na bolsa, então as pessoas estão persistindo mais e aprendendo mais.
Por isso que eu digo que cada vez mais a gestão discricionária vai ter menos sucesso. Então, um investidor que sabe usar dados para ajudar no processo de tomar decisão, ele provavelmente vai se sair melhor do que aquele que toma decisões totalmente discricionárias. E esse curso que vocês estão lançando dá muita margem, muita bala para que a gente consiga formar na Paraíba pessoas que tenham capacidade de gerar informação de verdade e gerar informação útil para tomar decisão de investimento. Aqui no TC, eu sou diretor da área educacional de pesquisa e desenvolvimento. Então, eu montei um laboratório de pesquisa aqui dentro que é pesquisa como a gente tem na universidade. Só que no lugar da gente perder tempo com burocracias acadêmicas, que são importantes às vezes até, nós perdemos tempo criando modelos sem ter que nos preocupar muito com burocracia. A gente também cuida com a burocracia, nós também publicamos artigos ainda aqui, eu costumo dizer, não se sintam ofendidos, vocês que estão na universidade ainda, é só um jeito engraçado dizer isso, que você sai do gueto, mas o gueto nunca sai de você, é uma frase de uma música de Racionais. E aqui é assim, todo mundo do TC Labs é acadêmico, tem doutorado, tem mestrado, todo mundo é pesquisador, a gente só não está na academia, a gente só não está pesquisando na academia, nós estamos pesquisando numa empresa. E isso já deveria ter acontecido aqui no Brasil há muito tempo, a gente só tem pesquisa basicamente nas universidades. E muitas vezes a pesquisa é feita para nós mesmos. Nós pesquisamos na universidade, a pesquisa é feita para a gente, e aí nós fazemos mais pesquisa para a gente, e basicamente nunca conseguimos levar para a população. A pesquisa deve ser feita para resolver o problema da sociedade, não para resolver o problema de ego nosso. E no mercado financeiro, pessoal, tem muita oportunidade para isso. Eu não vou usar a apresentação que eu uso, mas tem uma apresentação que eu uso quando eu vou falar sobre pesquisa fora da academia, e eu trago um slide cheio de pessoas do mercado que têm doutorado. Por exemplo, a rainha dos quants, como é conhecida, Leda Braga, é brasileira. Ela fez doutorado lá na Inglaterra, em engenharia aeroespacial, e ela é gestora de talvez um dos melhores, talvez não, é um dos melhores fundos quantitativos do mundo. É mulher e é brasileira, e é a rainha dos quants. Então, nós temos muita capacidade de gerar esse tipo de conhecimento útil para a prática da profissão, de investimento. A gente só, às vezes, fica muito preso na academia e não sabe como usar. E esse curso que vocês estão fazendo aí, vocês que estão inscritos aí, tem uma galera, eu vi no YouTube, tem bastante gente assistindo, vai dar possibilidade para que vocês possam alcançar esse mercado. Nós temos oportunidade para analista de dados, de business intelligence, dentro da própria empresa, para analisar, por exemplo, probabilidade de um usuário freemium, que não paga nada, ele é free, ele se converter em usuário pagante. Existem modelos disso. Aqui dentro da empresa, nós temos esse tipo de modelo. Nós temos duas equipes de pesquisa aqui na empresa, basicamente. Uma é a equipe de pesquisa interna, de Business Intelligence, e nós temos o pessoal do TC Labs, que faz pesquisa para desenvolver ferramentas e produtos para os usuários. Então, dá para trabalhar internamente na empresa, empresas como Serasa, por exemplo, tem muita vaga para isso. Mas, especificamente, no mercado financeiro, quando você tem um curso feito esse, você tem a base teórica de economia e finanças, mas você também vai ter a base matemática, estatística e computacional para que você possa juntar as duas coisas. Isso não é tão simples de fazer. Você, quando tem uma formação pura em matemática, em estatística, em computação, ou quando você tem uma formação pura na área de finanças, é difícil você juntar as duas coisas. Tem muita gente que faz isso muito bem feito. O Alessio, por exemplo, é um dos melhores exemplos que eu tenho disso. O cara sabe fazer isso como poucos. E vocês estão muito bem coordenados por ele aí, tenho certeza, mais uma vez, que o curso vai ser um sucesso. Aqui no TC, nós gostamos de pessoas com formação sólida, acadêmica, que tenham também essa formação quantitativa, não só para trabalhar no Labs com a pesquisa da gente. Nosso analista de ações-chefe aqui é doutor em contabilidade, acabou de terminar o doutorado em contabilidade, está aqui do meu lado. Tem doutorado em contabilidade e é nosso analista-chefe.
na equipe de analistas macroeconômicos que nós temos aqui, 50% da equipe tem mestrado, são e quantitativos também. No Leves, a formação é em contabilidade, economia, computação, atuária, mas ninguém tem a formação do jeito que vocês vão ter. E, então, vocês vão ser formados como mutantes do mercado financeiro, quem quiser ser. Vocês vão ter uma formação suficiente para isso, tenho total convicção. É só vocês quererem. E espero que vocês queiram, porque eu preciso contratar gente. Tá difícil contratar pessoas, tá bem difícil mesmo. Vocês não têm noção de quão difícil está contratar pessoas com esse tipo de qualificação. Nós estamos buscando fora do Brasil agora. E não só fora do Brasil, mas eu quero buscar muita gente do Nordeste também. Porque eu sei que o pessoal do Nordeste não tem muita oportunidade de emprego nessa área aí. Então, quando eu trago alguém do Nordeste para cá, a pessoa vem comer a mesa aqui, de café da manhã. Vai trabalhar para mostrar serviço. E é isso que a gente gosta. Estou fazendo várias parcerias aí com universidades e espero formalizar uma parceria com a UFPB em breve. Vamos ver se sai um laboratório nosso para financiar a pesquisa de vocês, formar pessoas para que possam vir trabalhar aqui no mercado financeiro. Não necessariamente vir trabalhar aqui com a gente, pode até ser à distância, né? Trabalho remoto, não tem problema nisso, eu só preciso de gente boa. Então, espero que vocês se esforcem muito aí, porque oportunidades não faltarão. Isso garanto com total convicção também. Não faltam oportunidades. Falta gente boa, formação técnica boa, e comedor de mesa no café da manhã. É isso que nós precisamos e espero ter aí com vocês em breve. Obrigado, Felipe. Acho que... Eu não sei se eu não controlei o tempo, eu não sei se eu falei demais, se eu falei pouco. Se quiser, eu posso dar uns exemplos aqui de coisas que nós fazemos também. Nós desenvolvemos vários tipos de modelos, vocês possam imaginar. Nós temos modelos aqui... incerteza macroeconômica, que tem desempenho melhor do que o índice da FGV, que é o mais famoso do Brasil, do que o EPU, que é o mais famoso do mundo, incerteza política e econômica. Tudo isso é pesquisa feita por brasileiros, muitos nordestinos, inclusive, que estão fazendo trabalho de ponta. E a gente precisa de cada vez mais gente para fazer esse tipo de trabalho. Preciso acelerar o crescimento aqui, não tenho muita gente para contratar. Então, formem-se rápido aí. Tenham dedicação total ao curso. Ótimo, Felipe. Muito obrigado. Acho que tudo que você falou é bem moça aqui para os meus ouvidos, para ouvir de Alessio e de quem participou aí da construção do curso, que a gente sempre teve em mente, né, Alessio? Justamente essa ideia de formar um profissional que consiga atuar não numa ilha isolada, mas que consiga participar de todas as etapas aí dentro desse processo. A Larissa levantou a mão aqui, por favor, Larissa, pode. Professor Jorge, boa noite. Boa noite, professor Alessio, professor Valdinei, Aldo, que está aqui também, o Felipe acabou de falar também, o Adriano, o Miguel Izzone também. Boa noite a vocês. Queria, professor Jorge, já deixar que eu resista a minha fala, porque daqui a pouquinho eu vou ter um segundo evento. A gente vai estar fazendo um lançamento aqui de um produto aqui da Secretaria, junto com a SEMAS, que é o ECA Digital, voltado aí para o combate à violência e exploração infantil. E daqui a pouquinho também eu vou ter que participar, só que esse evento é presencial. E aí eu vou, não, mas eu não poderia me frustrar, ter a honra de poder estar participando da pedra fundamental, né, professor? Do início desse curso da UFPB. Tive a oportunidade de conhecer o professor Alessio ano passado. Aliás, ano passado, em 2019, né, professor? No Hackathon, em outros projetos aí que eu estava envolvida. E 2019, 2020 também, pude contar com a parceria do professor Alessio e outros professores da UFPB. Sou testemunha do êxito, né, e dos grandes projetos que a UFPB vem desenvolvendo. Inclusive com o setor público, o exemplo do Tribunal de Contas, né, o exemplo também com a Prefeitura de João Pessoa, alguns projetos que eu conheci de alunos de vocês, que estão trabalhando, inclusive hoje, estão efetivos na Prefeitura, na parte de Porta da Transparência, né, com a Controladoria Interna. É um trabalho de formiguinha, quando a gente pensa assim, de forma macro, todo o Estado, mas que vem deixando
mas que vem fazendo, deixando um legado muito importante, fundamentalmente o trabalho que vocês fizeram junto com o Tribunal de Contas, né? É fantástico. A gente tem hoje um outro Tribunal de Contas no Estado, inclusive, que tem projetos tanto com vocês como com a Universidade Federal aqui de Campina Grande também, que tem uma honra hoje de poder ser secretária da Cidade da Inovação, e de uma cidade que carrega o histórico de grandes visionários que marcaram, né, que foram aqui de Campina Grande e que marcaram a sua trajetória por ter sido a primeira cidade do Nordeste a receber computador, pelos cursos de alta qualidade que tem aqui em Campina Grande, pela formação de mão de obra na área de tecnologia. E estamos hoje aqui ocupando esse espaço. Queria dizer ao Felipe, e Felipe, da mesma forma que você pode contar aí com o professor Alessio, aqui na secretaria, a gente vem com o meio, porque a Secretaria de Ciência, Tecnologia e Inovação é a secretaria meio, é a secretaria articuladora. A gente vem desenvolvendo parceria, inclusive com empresas de Recife, bootcamps. A gente vai ter um agora em agosto, para fazer a seleção de 30 profissionais na área de tecnologia, e 10 deles serão contratados. Então, isso é um exemplo de uma ação em conjunto, a gente trabalhando com a tríplice hélice, né? Então, reunindo o mercado, trazendo empresas, reunindo a academia para poder auxiliar, junto com o CIN municipal, que a gente aqui trabalha. O CIN fica no mesmo prédio, professor Alessio, que a gente. Então, a gente resolveu dar uma impulsionada no CIN, na parte de tecnologia, para que a gente possa usar o CIN não como um instrumento de uma mão de obra, mas de uma mão de obra ali de ensino médio, no máximo ensino médio, mas que a gente possa dar um upgrade completamente no CIN, ele se ressignificar e ser, de fato, um instrumento de colaborativo e com jornada, em que o cidadão, ele entra, ele vai ter uma jornada até ele chegar ao seu próximo emprego. E para também interessar e começar a trazer as empresas de tecnologia para dentro do CIN. Nisso, a gente está com um projeto hoje, que inclusive hoje tivemos a primeira reunião de validação já das primeiras etapas de entrega do sistema, que é o Impulse Campina, que é uma plataforma de inteligência do CIN junto com o Sebrae. A gente vai reunir dentro da mesma plataforma as duas jornadas, a do empreendedor e a do trabalhador. E jornada é porque é isso, essa visão do cidadão enquanto usuário do meio digital, e que ele vai ter uma jornada, ele vai vivenciar uma jornada do status que ele está hoje até o status que ele quer alcançar. E por que é importante esse casamento com o empreendedor? Porque lá, por trás do CNPJ, tem vários CPFs. Fora que, muitas vezes, aquele funcionário ali que a gente está, ele entra e sai de vários empregos, ele pode ter uma aptidão natural de ser empreendedor, mas não sabe o caminho. E ele pode começar sendo um MEI. Então, quando a gente começa a viabilizar e a mostrar os caminhos, a mostrar as jornadas que ele precisa fazer para ele atingir o sonho dele, a gente está cumprindo nossa missão enquanto poder público. E mais ainda, mais a cereja do bolo, a gente está tendo o maior legado desse sistema vai ser passar a trabalhar com os dados. Eu sou muito entusiasta da ciência de dados, tenho grandes amigos que são cientistas de dados, e o nosso prefeito também aqui também tem essa mesma pegada. E qual a importância disso? Não se tem como falar hoje mais em gestão pública sem em construção de políticas públicas eficientes e eficazes se não for decisões tomadas em cima de dados. E qual o grande problema, o grande gargalo da gestão pública? É que a gente chega na gestão, a gente não tem um trabalho anterior de, por exemplo, ter um data lake para que eu possa construir, para que em cima de todas essas informações ainda brutas eu possa começar a extrair os dados, eu possa começar a refinar e transformar esses dados em informações para me auxiliar na tomada de decisão. Eu tenho que começar no básico. A gente tem que começar a trabalhar a sensibilização dos próprios servidores, começar a trabalhar a migração para o online, para que a gente possa, a partir dos sistemas legados que já existem hoje, começar a fazer um processo de extração de dados. Iniciamos um importante projeto aqui, que tem tudo a ver com os de vocês, que é o Observatório de Campina Grande. Ele iniciou lá atrás, né, com o André Agra, que o professor aí conhece, inclusive foi o André que nos apresentou, né, professor?
ele começou lá atrás com o André, só que não conseguiu, acabou não se efetivando enquanto o decreto municipal, como a gente tem hoje. Hoje ele é um decreto dentro do município de Campina Grande, ele se integrou de fato à gestão, não é mais algo que parte de uma secretaria. Todas as secretarias têm o compromisso de contribuírem para a alimentação do observatório. Ele já está online e a gente tem a preocupação de colocar essas informações em dados abertos. Para quê? Como o senhor falou lá, fomento a hackathons. Pessoal, não sei se vocês estão escutando muita zoada aqui, onde eu estou falando, porque eu estava no meio de uma reunião, saí para participar aqui, e aí tem um monte de gente lá ainda falando, eu peço desculpas aqui, espero que não atrapalhe. Mas veja como é importante, como vem ajudar, quando a universidade vai fazer um hackathon, e aí, no curso o quê? No curso de ciência e dados para negócios, fazer um hackathon para pensar o quê? Vamos traçar o perfil de empreendedorismo da cidade? Qual é eu, empreendedor, eu, investidor, quero abrir um negócio em Campina Grande? Qual a área que está mais em evidência atualmente? Qual o setor, o bairro? Isso são informações importantes. Se eu não tenho nenhuma leitura da cidade disponível em nada, eu posso migrar para outras cidades ou posso acabar abrindo um negócio que não vai dar certo. E para a gente, poder público, não é interessante que não dê certo. A gente quer que dê certo. Por quê? Porque esse negócio, ele vai gerar emprego, ele vai gerar arrecadação de imposto. É muito importante. É muito importante que a economia volte a girar e rápido, para a gente possa sair desse momento de crise. E como acredito que todos aqui também têm essa mesma perspectiva, quando a gente começa a caminhar para as cidades, né, quando a gente começa a caminhar nos passos de Smart Cities, a gente tem várias saídas para esse momento de crise atual que a gente está vendo pós-pandemia. A gente precisa se alertar para isso, a gente precisa se debruçar sobre isso. Precisa pensar em conectividade, precisa pensar em tecnologia para empregabilidade, precisa se debruçar sobre prospecção de soluções tecnológicas, sobre construção de soluções aqui voltadas para os detalhes, as minúcias do município. Não basta também você pegar uma solução que deu talvez chegado até certo em outro lugar e simplesmente colocar. Por quê? Porque quando você, principalmente quando a gente fala em ciência de dados, quando você vai dentro da secretaria, ela vai ter seus processos históricos de 20, 30, 40 anos que estão acontecendo. Você tem que ter uma mudança institucional, da cultura institucional, para que você passe, você entenda o que de fato tem que migrar, o que vai migrar, o que você pode pivotar e realmente modelar para ir para o digital. E em cima desse digital, com dados estruturados, você começar a trabalhar e começar a ter uma outra visão de gestor, com relatórios encorpados, com vários dados, esses dados cruzando com outros dados de outras secretarias. Hoje, conversando sobre esse projeto de curso Campina, a gente falava sobre, por exemplo, a gente está com um projeto na secretaria de leitura e de análise dos dados das pessoas com deficiência. Isso tem um projeto macro a nível de governo federal, que a gente vai ser a primeira cidade, inclusive fomos a primeira cidade que entramos em contato, para provocar uma identidade digital das pessoas com deficiência. Isso via governo federal. Mas veja só, eu enquanto Cine, enquanto Secretaria de Ciência e Tecnologia, viabilizando o impulso, a gente poderia fazer uma ação voltada para empregabilidade de pessoas com deficiência. Mas para isso, eu preciso saber onde essas pessoas estão, eu preciso saber se elas estão empregadas ou não. Ou seja, é parte de você começar a conhecer em detalhes o seu município, começar a mergulhar nele. A mesma coisa se a gente for levar para o mundo dos negócios, a gente começar a mergulhar dentro da empresa, dentro do mercado que a empresa atua, e aí começar a perceber as soluções, o que pode ser feito, o que pode ser construído para gerar inovação. Porque também não adianta gerar inovação e isso não se reverter em benefício, no caso eu, poder público, da coletividade. Seja de facilitar, de atrair mais empresas. A nosso grande interesse de fazer parte, de estar nesses meios, nesses canais de conversa, é divulgar nossa cidade, para mostrar o quanto nós estamos engajados e comprometidos a inovar e a trazer e a desenvolver uma cultura de gestão aqui em Campina Grande em cima de dados, não de achismo, não de empirismo, mas em cima realmente do que é necessário para a gente entrar numa roda de crescimento.
E como é importante a gente divulgar isso? Porque, por exemplo, agora tivemos no mês de julho o decreto de sandbox regulatório. Temos a legislação nacional e agora temos o decreto municipal, que estabelece comissão para poder a gente ter as zonas, né, os ambientes na cidade que a gente estabeleça para teste de tecnologias. Para teste de novas tecnologias, de novas técnicas, e a gente possa fazer isso aqui. Isso é o quê? Isso é mais um instrumento para buscar atrair mais empresas para Campina Grande, principalmente empresas de natureza tecnológica, que é algo que a gente tem uma aptidão natural pela cidade, com a quantidade de cursos que tem na área, e pelo histórico da cidade, com a cidade da inovação, a cidade que sempre se colocou dessa forma, se vendendo externamente dessa forma, e que as pessoas têm isso aqui dentro delas. Miguel, que também é campinense, sabe bem isso. Sabe esse apego, essa força que a gente tem aqui, e o orgulho de dizer que a cidade do maior São João do Mundo e também a cidade da inovação. No último mês de maio, final de maio para junho, primeira semana de junho, eu estava em Brasília e estive na Softex. Como o Felipe falou, o que o Felipe falou, que já está procurando mão de obra externa, isso não me espanta, porque lá a Softex me apresentou um relatório de que a gente tem 250 mil vagas de empregos na área de tecnologia que não estão ocupadas, e a gente não tem mão de obra para isso. E isso é algo que compromete o próprio desenvolvimento do país a médio e longo prazo. Por quê? Porque a gente vai ficar, em vez de a gente tá lá na frente e sendo quem vai estar construindo novas soluções, impactando o mundo, promovendo disrupção, a gente vai ser cópia. Vai estar as empresas lá fora, vão estar os outros países desenvolvendo a tecnologia e a gente só comprando, só absorvendo. Né? E aí não é isso que a gente quer, e é um compromisso meu, eu quero aumentar, eu quero estimular desde a base, desde a primeira infância, a gente vem trabalhando para isso, a gente está com um projeto do Campina Social Play, que a gente vai iniciar agora, são com crianças em situação de rua, a gente está com projetos para o ensino básico também, que é para estimular a robótica, que é para estimular o pensamento educacional, desde a base, as pessoas começarem a ver que é o caminho aqui, o caminho nas profissões, as profissões de futuro são essas, são as que estão relacionadas à tecnologia, seja de computação, sistema da informação, ciência de dados para negócios, a gente tem que se voltar para isso. E eu espero que com isso a gente possa contribuir a aumentar o número de pessoas da nossa cidade, empregadas em empresas de tecnologia, aumentar o número, até o final do nosso mandato, né, do mandato do prefeito Bruno, a gente ter uma cidade reconhecidamente aí, inclusive com o ISO de cidade inteligente, para que a gente possa, de fato, ganhar espaço a nível nacional, voltar a atrair mais empresas, voltar a Campina estar aí no palco da inovação, e não só da inovação, mas promovendo, fazendo acontecer, como a gente gosta. A gente é uma cidade que tem um povo extremamente inventivo, extremamente apaixonado pela sua cidade, e espero que com isso a gente possa promover. Eu sei que Alessio vai ficar com raiva de mim, porque eu estou querendo puxar Felipe também aqui para Campina, mas não se preocupe não, Alessio, o pessoal vai um monte de campinense aí estudar no seu curso, tenho certeza disso. Gente, aqui no mas o Felipe, o Larissa, ele já tem algumas parcerias, né, Felipe, lá com Campina Grande já, com alguns pesquisadores, né? Eu acho que Felipe aí, pela escassez que está no mercado, ele já está absorvendo também o pessoal de Campina também. Já deixo um convite para a gente fazer um bootcamp aqui com a sua empresa em Campina Grande, via secretaria. A gente vai atrás, vai fazer toda a prospecção de pessoas junto com o CIMI. E aí seu trabalho vai ser a gente fazer, montar a estrutura do curso e a gente poder... E vocês oferecerem o curso e oferecerem aí, prospectarem vagas de emprego. A gente vai fazer o trabalho de... Olha aí, nós temos interesse em contratar muita gente, coisa boa. E a gente tem interesse que vocês contratem. A gente tem interesse que vocês contratem e que vocês identifiquem Campina Grande com o potencial de repente, ter uma sede, uma filial de vocês aí, Felipe, aqui na Paraíba. Mas nosso interesse aqui é trabalhar em conjunto. Estamos em contato sempre com a Secretaria, a CCTEC de João Pessoa.
A gente quer desenvolver o Estado da Paraíba, a gente quer trabalhar de forma conjunta, parceira. A Margarete, o Tarcísio, estamos todos lá integrados, conectados também. Porque são duas cidades que estão aí a 120 quilômetros, né? Aqui em Campinas a gente costuma dizer que é 120 quilômetros da praia, mas é brincadeira. É só para provocar um pouquinho de uma pessoa. Mas a gente está, a uma curta distância, a gente pode trabalhar muito, a gente tem uma zona grande de trabalho em conjunto para atrair, porque, gente, são 250 mil empregos, não falta, não, o espaço do mercado. E isso, se a gente for analisar, pensando daqui os próximos 5 anos, os próximos 10 anos, vai só aumentar cada vez mais a demanda, diante dessa revolução que a gente já vivencia hoje. Como o Felipe bem disse, o Brasil é atrasado, perto de outros países. A gente fala hoje de sandbox como é novidade, só que sandbox surgiu em 2012, lá no Reino Unido. Em 2015, o governo do Reino Unido já estava normatizando, justamente para estimular o crescimento das fintechs, que é o que o Felipe trabalha. Então, a gente aqui, agora que tem o marco legal das startups, agora que as prefeituras estão se organizando em torno de implementar os seus decretos municipais para desenvolver seus comitês de sandbox, isso é algo importantíssimo. A gente está agora em parceria com a BDI aqui em Campina Grande e tendo a oportunidade de implementar um sandbox na área de segurança pública aqui. Vai ser um projeto muito legal, mas a tecnologia que a gente vai testar aqui é uma tecnologia israelense. Ainda não é a tecnologia brasileira que a gente tanto quer, mas por que, quando a gente vai olhar, olha o investimento que a gente tem de anos de atraso, de investimento na área de tecnologia, de funcionamento disso. Então, com a Universidade Federal, com a UFPB, com o orçamento que tem, com a importância que tem a nível nacional, a universidade que mais produz patentes no Brasil, ter essa iniciativa de abrir um curso nessa área fundamental para o desenvolvimento, tanto na área de governos como na área de negócios, vocês estão de parabéns, Alex. Você e toda a equipe da UFPB, você, o Jorge, o Valdinei, o Adriano, porque vocês estão na crista da onda, vocês estão colocando a Paraíba dentro do cenário nacional. E o mais importante, fomentando a mão de obra que o país precisa, pensando inclusive quanto nação, a mão de obra que o país precisa. Então, vocês estão acima de tudo de parabéns. Eu espero ter dado a minha contribuição mínima aqui, espero que a gente possa trocar aí contatos, fazer mais reuniões, porque eu acho que a gente tem muito a construir juntos. Quero sim a parceria desse curso aqui em Campina Grande, para que vocês possam nos ajudar, para que a gente possa ter uma parceria fixa com os alunos desse curso, trabalhando também aqui, pensando em soluções para gestão pública e usando Campina Grande como case. Tá? A gente quer muito isso e espero poder contar e já construir essa parceria, viu? Acho que de nossa parte, Larissa, com certeza, né, a gente também tem todo o interesse nessa parceria, né, no setor público, com todo o seu impacto social, né, que a gente sabe que tem, né, que vai impactar. Eu até brinco que a gente tem que trazer a gestão pública, né, para a gestão governamental 4.0, que eu acho que é justamente o que você está querendo propor em Campina Grande. Eu acho que quando a gente fala de business, né, é no sentido amplo, né, é tanto para gestão privada quanto para gestão pública. A gente sabe que ambos os lados têm carência de decisões ágeis, baseadas em dados, né. Eu acho que você sentiu na pele, como gestora pública agora, né, de sentar na cadeira da secretaria e ter aquela ansiedade, porque eu sei que você é uma pessoa que gosta de colocar as coisas em prática, né. E às vezes falta uma melhor informação para você tomar uma decisão com mais qualidade. Mas assim, a gente está à disposição, Larissa. Estamos à disposição aí para manter esse canal sempre aberto. O básico, a leitura sobre a inclusão digital do município. Como é que eu vou pensar em políticas de conectividade? Quando eu penso em Smart City, eu tenho que pensar no básico, garantir conectividade às pessoas. E como é que está o acesso? Como é que está a inclusão digital? Como é que está o acesso às pessoas à banda larga ou ao 3G ou 4G? Com contratações com empresas como Claro, Vivo, Oi, Net, Oi, enfim. Então, como está isso? A gente não tem hoje isso. A gente está construindo agora. A gente está construindo a partir de dados da Anatel, a partir de dados do IBGE, a partir de informações solicitadas das próprias telecoms.
para a gente poder construir um Power BI que contemple essas informações, a gente possa ter a leitura da cidade, da inclusão digital no município. Por quê? Porque isso é importante até para a gente poder tomar medidas de colocar o Wi-Fi em praças, para tudo. Do básico, de uma escolha de Wi-Fi, não pode ser só de forma aleatória. Quais são os bairros que realmente precisam? Colocar o Wi-Fi na praça, colocar o Wi-Fi no SAB, por exemplo. O quanto eu não vou estar incluindo pessoas que muitas vezes hoje, isso não é só em Campina Grande, isso é no Brasil todo, tem que ir para um posto de saúde para poder se cadastrar, para poder receber a vacina da Covid. Por quê? Não tem Wi-Fi em casa, não tem Wi-Fi próximo da casa dele. Às vezes tem até um aparelho, mas ele não tem como se conectar. E é justo que o cidadão ele custeie esse acesso? Não. Então, a gente, até para pensar esse tipo de solução, a gente está pensando em tráfego patrocinado, está pensando em Wi-Fi, já tem locais que a gente vai colocar Wi-Fi aqui na cidade. E até isso, a gente precisa dessa tomada de decisão, a gente tem que fazer em cima de dados. Esse foi o primeiro cuidado que eu tive. Já uma provocação do professor Cláudio Lucena, Cláudio Kila, acho que você deve conhecer, muito ligado à área de LGPD. A gente tem um grupo que eu sempre me reúno com eles e a gente vai apresentando os avanços que a gente vai conseguindo a partir dos dados que a gente vai coletando. Mas esse é um projeto, que é o Campina Conectada, que é todo em cima de dados, professor. E desde dados públicos a dados que a gente está coletando direto em cima das empresas. Mas é extremamente importante, porque sem isso a gente não consegue, de fato, construir algo para deixar como legado para a cidade, que de fato vai ser bom para o município. Né? Obrigado, Larissa. Jorge, pode... Eu acho que Larissa está com o horário apertado, né? Jorge, se quiser se ausentar. Muito obrigada. Vou ficar aqui conectada ainda, mas não vou poder, vou desligar a câmera, tá? Um beijão e muito obrigada, parabéns pelo trabalho de vocês. Vocês estão transformando a Paraíba e contribuindo para o nosso país. Obrigado, Larissa. Só... Felipe, quer uma parte? Pode falar, Felipe. Ah, tá. Só estava me despedindo, Larissa. Ah, tá, ok. Então, até colocar, né, Alex, que um dos diferenciais aqui, acho que foi um ponto importante que a Larissa falou, dos cursos, é a gente ter, lá no fim do curso, né, disciplinas que não vão ser só uma disciplina normal, mas uma disciplinas para justamente pegar problemas e transformar em soluções, né. Trabalho em equipe, já criar essa cultura de comedor de mesa aqui que o Felipe está comentando, dentro da universidade, para já colocar, né, os nossos futuros estudantes para trabalhar nisso e já começar a desenvolver soluções ainda trabalhando, ainda dentro da universidade. Né? Então, isso vai ser, de fato, algo bem que a gente vai, que é muito importante para a gente e que a gente vai puxar. Né? Eu queria puxar também aqui para a discussão, então, o Paulo. Paulo, a gente sabe que... Quer falar, Alex? Sim, rapidamente. Eu acho que o professor Valdinei, se Aldo também e Adriano quiserem se ausentar, podem ficar à vontade, porque a gente dá a parte daqui final, a gente agradece, né, a presença, né, da direção da instituição. E aí fica à vontade, tá certo? Fica à vontade, se vocês quiserem continuar aqui na mesa. Eu, na verdade, estou aprendendo aqui com vocês. Eu tinha comentado previamente que não estou muito bem de saúde, hoje à tarde tive um problema. Mas está tão animador aqui a conversa que está difícil levantar e sair, viu? Então, de fato, parabéns. E a Maria José, a diretora da biblioteca, já anunciou que haverá um aporte da biblioteca para o primeiro e segundo semestre e podem contar com a reitoria para tudo que necessitarem, porque é um exemplo de curso. Eu fico realmente muito feliz em ver todo esse trabalho brilhante que vocês estão fazendo. Vou seguir por aqui acompanhando na medida do possível, viu? Tranquilo, professor Valdinei. Obrigado. Então, Aldo e Adriano. Tudo bem, né? Então, então, Paulo, acho que se a Alessia falou no começo que a gente tem a geração de informação, né, de maneira tão grande nos últimos anos, acho que grande parte dessa informação chega para a gente através justamente do setor de comunicação. E
setor de comunicação, você está aí como, né, diretor da Rede Paraíba, né, a maior rede de comunicação aqui do estado. Então, o que é que a gente vê, o que é que você vê aí, porque a gente sabe que, certamente, né, com essa geração de informação, vem muita oportunidade, vem muita chance de trabalhar em cima de dados, de gerar novas informações. O marketing, a gente sabe que tem evoluído muito para usar também, né, essas informações em tempo real para entender melhor, chegar, né, no seu cliente melhor. O que é que você poderia trazer para a gente? Eu queria dar boa noite a todo mundo, agradecer o convite, dizer que fico lisonjeado de poder participar desse ambiente tão seleto, dizer que todos são doutores, eu sou do mercado, acredito nessa transição de dados e de informação. Acho que estou aqui hoje pelo acesso que fiz a Alessio de provocá-lo, como a gente conseguiria dar publicidade a esse dado. Ouvi aí a secretária da Prefeitura de Campinas falar sobre isso, da questão da conectividade de todo mundo. Posso dizer a ela de que compreendemos essa dificuldade de conectividade de todo mundo, porque estamos em parceria com algumas prefeituras, um projeto nosso aqui de levar educação para as pessoas nesse momento onde a pandemia dificultou que os alunos fossem para a sala de aula através das redes de rádio e da televisão. Então, o grande X da questão para mim hoje é, atendendo o mercado local aqui em João Pessoa, aqui em Campina Grande, aqui no estado de uma forma geral, é poder perceber de que o curso de vocês está extremamente alinhado com a necessidade que nós temos, porque em diversos momentos nós temos a geração do dado, mas nós temos a dificuldade muito grande de transformar esse dado em informação. Então, o grande público, talvez as pessoas que não tenham tanta oportunidade como vocês, que já falam de dados diariamente, que já transformam os dados em informação diariamente, que já estão habituados a isso, levar toda essa tecnologia, todo esse conhecimento ao grande público, ao cidadão, ao nosso comerciante, ao nosso industrial, a todos aqueles que fazem o nosso mercado e que giram a nossa economia local. Então, eu procurei o professor Alessio já no começo do ano, através do Miguel já, fiquei lisonjeado com a visão de futuro que ele já me apresentou já desde essa época, e esse é talvez a grande importância que nós temos como comunicação dentro de um curso, dentro de de tão refinado trabalho de dados e de informação que nós vamos fazer. Nós estamos acostumados aqui na televisão a lidar com dados, nós vamos e nós fazemos a nossa parte de programação baseada em dados há muito tempo, há mais de 30 anos. Como nós somos uma empresa que comunica para a massa, então é muito importante entender o que todos estão pensando de nós. Então, a pesquisa de Ibope, a gente já trabalha com ela há muito tempo e ela vem se aprimorando e chegando cada vez mais próximo e intercalando com outras informações e fazendo com que todos esses dados precisem ser melhor lidos, melhor interpretados e que possam nos guiar para tomar a decisão. Então, hoje, por exemplo, a gente usa aqui na área de negócios da Rede Paraíba de Comunicação a ferramenta, a conectividade da ferramenta televisão com a ferramenta digital para provocar. Então, quando eu quero provocar e medir um resultado, eu boto um QR Code na tela, eu boto uma promoção um pouco mais forte na tela, eu busco um catch to action na televisão para chamar o cara para a internet e posso aferir e qualificar as pessoas juntando a capacidade da televisão de ser um grande processador de informação de massa com o digital para conectar o resultado do que aquilo está dando. Então, por exemplo, na campanha eleitoral, nós tínhamos pesquisa eleitoral para ser divulgada na quinta-feira e a gente fez uma brincadeira interna aqui no JPB2
de colocar um produto toda semana para ser divulgado no JPB2, para poder aferir qual seria o impacto disso no dia da pesquisa. Então, nós trabalhamos a divulgação da pesquisa durante toda a semana, dizendo nos telejornais e nas nossas plataformas que haveria o lançamento da pesquisa na quinta-feira, e lá saltamos um produto nosso aqui para toda semana dentro do JPB2 para poder aferir a movimentação que de audiência queria ter esse produto que nós entendíamos que era a pesquisa eleitoral. Batata, no dia, na quinta-feira da pesquisa, esse produto foi bem mais acessado do que nos outros dias. Então a gente tem feito esse exercício, tem feito essa transição, tem feito esse consumo de dados e transformado ele em informação. E com isso, esse profissional que vocês estão preparando, que vocês estão formando, que vocês pretendem formar, ele está sendo cada vez mais requisitado. Hoje vai começar, a partir da semana que vem aqui, com a gente. Nós fizemos a ascensão de um profissional de inteligência de mercado, a vaga continua aí, então hoje já tenho dois, amanhã eu vou ter três. Então é, de fato, uma necessidade muito grande, até porque eu defendo de que, como no mercado financeiro, todos os outros mercados, essa capacidade de dados, ela não vai ser assim, eu vou ter um cara de inteligência de dados num local na minha empresa. Não, o meu vendedor vai ser obrigado a ter inteligência de dados, o meu analista de dados vai ser dados, o meu administrador vai ter a necessidade desses dados, porque nós vamos ser cada vez mais bombardeado com dados a todo momento e precisaremos transformar eles em informação. Então, no dia a dia, essa é a dinâmica que vai estar cada vez mais presente. E, não sei se a gente já pode falar, Lésio, aqui, mas fazer um, talvez, um spoiler. Então, tem um procurado professor insistido, defendido de que precisamos ter, aqui em João Pessoa, aqui depois em Campina Grande, no estado de uma forma geral, os nossos dados, e divulgar e trabalhar os nossos dados, entender que os dados macroeconômicos são extremamente importantes, mas saber como estão os dados locais, o crescimento da economia local, o desenvolvimento da economia local, e ter esses dados refinados pelo professor, que vai ser uma honra, e trabalhar com o mercado local, e passar para eles essa tomada de decisão, facilitar para eles essa tomada de decisão. Então, a empresa, a Rede Paraíba de Comunicação, se põe como, não como a portadora dos dados, mas sim uma empresa que vai divulgar o que quer se pôr, como empresa que vai divulgar esses dados para o mercado. Como o Felipe falou, as grandes empresas têm acesso aos dados, mas o nosso mercado, principalmente local, não é feito de grandes empresas e nós precisamos fomentar eles. Então, essa é a vocação da Rede Paraíba de Comunicação e essa é a importância que a Rede Paraíba de Comunicação dá ao curso, precisa do curso, dá importância ao curso e quer ajudar de diversas formas que for possível com a divulgação e o desenvolvimento do curso de vocês. Vocês estão de parabéns. Todos os professores aí envolvidos, é muito bom o dever que tem na academia pessoas olhando para frente como vocês. Espero não ter me alongado muito, e estou aqui para contribuir. Quem tiver alguma pergunta, alguma coisa, fica à vontade. Não se alongou não, Felipe. Paulo, foi ótimo. De fato, né, acho que se o dado é o ouro, a informação é que é a joia que a gente precisa trabalhar para gerar para os outros. A gente sabe que tem essa carência, né, de informação local aqui na Paraíba. Às vezes a Paraíba não é nem objeto da pesquisa, né? Às vezes a pesquisa macroeconômica nem vem aqui, né? Então, a gente sabe que existe, de fato, uma carência muito grande por esse tipo de informação local, né? E, certamente, acho que essa parceria aí tem tudo para caminhar também mais para frente e
se aprofundar, né? Na medida que a gente for caminhando com o curso, a gente também ia aprofundando isso. Tá? Então, para fechar aqui essa nossa sessão, eu queria chamar então o Miguel. O Miguel está, né, justamente nessa parte aí, talvez, de construção também, né, Miguel? De ferramentas para ajudar nesse processo, em como as empresas podem se beneficiar com esses dados. Então, você puder, então, compartilhar a sua experiência. Professor Jorge, agradeço o repasse do bastão. Fico muito feliz em ser o derradeiro, né, o último a falar aqui. Sou cria da casa, tenho muito orgulho de dizer que me formei na UFPB, no CCSA, e aí a presença do professor Aldo, professor Alessio, nosso reitor, professor Valdinei, agradeço, né, mesmo com as suas, né, complicações do dia na saúde, estar aqui com a gente, super entusiasmado e dando apoio. Já fez aí um spoiler positivo sobre a biblioteca, a importância da literatura estar presente no curso. Professor Adriano, professor Felipe e Paulo, né, que tem dado toda uma inquietação no contexto paraibano, tentando levar a inteligência de dados para ser realmente usado em favor do movimento econômico, né? Bom, falar de ciência de dados é lembrar da graduação, é lembrar da formação de mestrado, é lembrar da formação científica que todos nós temos aqui. Uma área metodológica, uma área de visão cíclica, uma área de aplicação. Eu sou cofundador e CEO da Fabwork, uma empresa paraibana com muito orgulho, né, sediada aqui em João Pessoa, e que já quebrou bastante as fronteiras do estado. E agradeço ao professor Jorge ter dado uma introdução dizendo que nós somos geradores de produtos analíticos e também de formação na área, né? Hoje a Fabwork, ela atende algumas empresas como Gerdau, Leroy Merlin, Carrefour, e agora nós estamos iniciando um projeto ligado a algumas empresas também na Paraíba, como o próprio Sebrae Paraíba. Nós temos um projeto muito forte em transformação digital na Vitro, né, uma indústria de vidro que é sediada em Cabedelo, Salema, né, uma indústria de cerâmica aqui que opera no nosso estado, Guarabes, né, essa empresa, indústria de Guarabira, que já extrapolou o território brasileiro, levando frango, né, para países no Oriente. Então, de fato, essa é uma empresa paraibana. E por que eu falo que nós somos paraibanos? Porque o curso é paraibano. O curso faz fronteira com uma formação de visão profissional, acadêmica e econômica aqui no nosso estado. Temos a presença do Paulo, né, que representa o nosso principal canal de comunicação paraibano, e aí você vê também o Felipe, que extrapola o nosso território, levando, né, uma empresa com índice Bovespa, né, que já estoura aí a casa dos 600 milhões só nessa primeira captação. Então, assim, um cara que também tem interesse na Paraíba. Então, assim, pessoal, já tem que começar dizendo que nós temos condição suficiente de formar talento que extrapole o nosso estado, que desenvolva soluções no nosso estado. A presença da Larissa enquanto um agente, né, no âmbito público, né, como secretária, como ela falou, ela faz o meio campo, né, entre os interesses do município, com certamente os interesses científicos e econômicos que Campina Grande tem, é uma hora e pouco daqui. Então, o curso Ciência de Dados para o Negócio extrapola também João Pessoa, né? E aí, quando a gente fala de ciência de dados para negócios, foi muito assertivo, né, o que o professor Alessio, assim como o Felipe, eu tenho uma extrema admiração pelo professor Alessio, de fato, uma competência extrema, de muita aplicação, de ciência aplicada, de ciência na prática, né, ciência, o Felipe usou aqui, né, comedor de mesa, ciência, de fato, tomador de problemas e o gerador de soluções. Toma problema para si, gera solução. Está aí o que tem feito o Lema, o laboratório, né, guiado pelo professor Alessio, junto ao Tribunal de Contas do Estado da Paraíba, né, um trabalho excepcional que tem sido entregue aí para o nosso estado.
E aí, falar em ciências de dados é falar primeiro no ativo dados. O professor Alessio deixou bem claro a explosão de dados, né, o data ocean, o oceano de dados que nós temos hoje. A Larissa usou um termo do dado estruturado, dado que eu tenho que formatar para gerar indicadores. Há um grande desafio hoje, né, essa explosão dos dados não estruturados. Nós somos consumidores, geradores desse tipo de dado, dado em texto, em vídeo, em áudio. Nós temos que ter, né, capacidade analítica, geradora de conhecimento para realmente organizar, higienizar esse dado e gerar, né, toda uma inteligência. Ciência de dados. Então, não é o dado aleatório, não é o dado que é produzido e armazenado, é o dado que é analisado. A capacidade científica, experimental e metodológica da gente usar essa chuva de dados e criar modelos, modelos de segmentação na área do marketing, modelos de classificação, modelos de detecção de risco na área financeira, de crédito, né? Modelos são conhecimentos. Só que o curso ele fala ciência, modelos, experimento, né? De dados, esse ativo, esse novo petróleo, essa era do pré-sal aplicado a negócios. Nós estamos entrando em companhias como Gerdau, uma das principais companhias de aço do Brasil, companhias como Carrefour, Leroy Merlin, de origem francesa, que trabalham dentro do varejo, do retail. Essas empresas, elas têm interesse em ciência de dados quando ela tem gente de negócio envolvido, agente de decisão. Então, o curso, ele não só olha o tecnismo, né, ou a tecnicidade do curso, ele olha a aplicação do curso. É por isso que ele vai dialogar com finanças, contabilidade, vai dialogar com marketing, comunicação, vai dialogar com projetos e produção. É um curso que ele passa por várias verticais. E quando você entra em um projeto, nós vendemos projetos para grandes companhias, projetos de contratos a longo prazo, né? A gente sabe que esse projeto ele vai ser longevo quando eu tenho tomadores e tomadoras de decisão com a gente. Os sponsors do projeto são pessoas de negócio, são pessoas preocupadas, como o professor Alessio falou, na geração de uma nova fonte de receita, no enxugamento de um custo operacional, no olhar, né, de uma nova oportunidade de negócio, na mudança de fronteira de entrega do valor, da proposta de valor que a companhia tem. Então, de fato, a formação de um curso desse, se não for o top 5, top 3 ou top 1, professor Valdinei, vai ser o curso que mais chamará a atenção da Universidade Federal da Paraíba. Nós temos, né, esse chamariz, tá? Esse curso eu vi aqui no bate-papo, né, do nosso YouTube, do canal da própria TV, UFPB, gente de negócio da Paraíba dizendo que está encantado com a ementa do curso. Gente que tem interesse, assim como o Paulo tem, em gerar inteligência de dados e propagandear isso no fenômeno, né, de interesse econômico local. Então, é um curso de viés econômico, é um curso que dialoga com o mercado, é um curso que tem produto interno bruto, gerador, né, de toda uma aplicação, tá? Então, para mim, enquanto favor, que eu tenho total interesse no curso, interesse na mão de obra escassa, como o Felipe falou, é um profissional raro de encontrar, porque ele dialoga com a área da ciência da computação, então tem conhecimento em engenharia de software, conhecimento em desenvolvimento de algoritmo, dialoga com áreas que na nossa formação básica no Brasil nós temos grandes complicadores, que é a matemática. Então, dialoga com a matemática, dialoga com a estatística e dialoga com essa capacidade de gerar negócio, comunicação, marketing, finanças, contabilidade, são áreas de negócio. Então, nós da FABOR temos total interesse, né, em apoiar o curso, total interesse em trazer caso prático, né, problema prático, para que os alunos resolvam com a gente de forma co-criativa, colaborativa, co-executada. Né? Então, parabéns vocês que conduziram a criação desse curso. Agradeço o convite vindo do professor Alessio, agradeço o professor Adriano, o Aldo, o professor Valdinei, nosso reitor, o professor Jorge, a presença do Felipe, do Paulo, da Larissa, que acabou de sair, porque, de fato, um curso desse tem um significado intenso. Né? E vale lembrar que as grandes companhias, elas continuam com dificuldade, continuarão com dificuldade. A gente fala muito do Brasil, bate no Brasil, mas isso é um problema de base, tá? De educação base no Brasil. Nós, todos nós aqui, quando acessamos um livro de matemática básica, né, e nosso colega do lado, uma sala de aula de primeiro grau, de segundo grau, a gente tem acesso direto, né, ao gabarito do livro, e falta um pouco de teoria crítica e pensamento crítico quando a gente analisa uma questão matemática. E pensamento crítico e lógica crítica, né, ou talvez um senso crítico baseado em um problema de ordem de dados, ele envolve também essa capacidade nossa, né, de ter que analisar o problema, as nuances do problema, os elementos que trazem impacto a ele. Em cima disso, as grandes companhias continuarão, né, com problemas
porque elas não são empresas genuinamente, empresas de ciência de dados. A Gerdau, ela produz aço, a Vitro produz vidro, a Leroy Merlin, ela faz bricolagem, ela entrega produtos na área de construção e jardinagem, o Carrefour é o maior supermercadista do Brasil, né, atuando em empresa de origem francesa no Brasil. Essas empresas têm dificuldade porque elas não sabem priorizar os problemas que ela tem. Elas têm uma dificuldade muito grande de priorização de problemas. Essas empresas têm dificuldade porque elas não conseguem, de fato, reunir uma área que não é o cientista de dados, é a equipe de ciência de dados. Eu tenho gente de formações específicas que integram uma equipe de ciência de dados. O analista de dados, que é parte da equipe, pode vir da área de comunicação. O engenheiro de dados pode vir da área de engenharia elétrica, engenharia da produção ou da própria computação. Né? O cientista de dados, às vezes, é formado numa área de contabilidade, numa área de economia, pode ser um físico, pode ser uma química, tá? Depende do segmento do negócio. Então, existe uma dificuldade muito grande de integração. Né? Outra dificuldade grande, falta um gestor de projetos para conduzir esse raciocínio e trazer uma interlocução entre o sponsor do projeto, que é C-level, diretoria, que investe de forma estratégica na área, e, né, e os agentes executores, né, os analistas, os cientistas de dados, júnior, pleno, sênior, que executam. E, além disso, a produtização, a falta de uma visão de design de produto, né, a carência de produtizar isso, de virar um storytelling, né, dentro de um painel de controle, de um BI. E a gente não está falando de ferramenta. Eu achei bacana que ninguém falou aqui em ferramenta. Ferramenta de AutoML, Auto Machine Learning, tem aí o RapidMine, Naime, o mercado está explosivo, tem o SaaS. Ferramentas de BI. O interesse não é ser usuário de ferramenta. O interesse é a gente preencher uma lacuna, né, que realmente precisa ser preenchida com visão de negócios. Ciência de dados para negócios. Queria eu também, assim como o Felipe, estar matriculado no curso, né, porque, de fato, o curso ele chama muita atenção. Tá? Então, as empresas continuarão com problemas. E aí tem um aspecto importante, a gente fala muito no big data, explosão big, grande, dos dados, e a gente esquece o small data. Nós temos companhias no nosso estado, empresas de pequeno, médio porte, que precisam ter esse mindset data-driven, né, um mindset, um modelo mental dirigido por dados. Criando ali um ecossistema, né, conduzido por dados. Nós temos empresas que faturam milhões no nosso estado e não saem da característica de ser uma pequena e média empresa, mas precisam dessa nova lógica, precisam dessa compreensão. Alocação de estagiários, alocação de gestores, né, toda essa formação. Então, o curso, por si só, ele já traz um impacto econômico no nosso estado. Então, parabéns aí, professor Alessio, por não ter desistido em nenhum momento, né, da construção desse curso. A gente sabe da burocracia, como o Felipe destacou, o professor Waldinei, como reitor, sabe, né, de toda a complexidade que é na aprovação de um curso, né, o mundo acadêmico, o professor Aldo falou, eu sou filho de um professor da Universidade Federal do Paraíba, que é o professor Miguel Izzoni, eu conheço a UFPB desde a infância, enquanto garoto, meu pai é professor há muitos anos da própria UFPB, e dá para saber a dificuldade que é, porque existem ainda dosagens de glamour, dosagens de essência no mundo acadêmico, mas um curso desse, ele dá uma girada de chave e fala, peraí, vamos trazer a academia, depois vamos dialogar com o âmbito acadêmico, e porque a academia vai acabar alavancando bastante, né, quanto às implicações práticas. Não é fácil, a gente está vendo uma mudança, né, de redução de bolsas no Brasil em relação a pesquisadores, talvez essa mudança ela traga um choque de realidade. Só fiquem aqueles que têm realmente contribuições econômicas e ativas de forma aplicando na iniciativa privada, aplicando no ambiente público e na sociedade de forma geral. Tá? Então, meus votos de sucesso são exponenciais. Né? Eu desejo muito sucesso, quero a FABURC conectada com vocês e agradeço demais o convite e torço para a prosperidade desse curso e os resultados econômicos que o curso vai trazer. Obrigado, Miguel. Fechamento excelente, né? E a Alessio levantou aqui a mão. Alessio, por favor. Obrigado, Miguel. Assim, era só para pontuar, né, como o Miguel destacou, né, que assim, a construção de um curso, né, de um projeto de curso, não é feito por uma pessoa, né? Então, é feito por uma conjunção de forças que vai desde a própria gestão da universidade, o chefe do departamento, o diretor do centro, né, o procurador institucional, né, passa por várias instâncias, né, então é um processo bastante complexo, e
agradeço demais o entusiasmo que foi dado, né, pela instituição, né, o professor Paulo Hamilton, que foi o antigo chefe de... Era o antigo chefe de departamento, né, saiu recentemente. Ele foi um entusiasta da ideia, né, então sempre ele motivou. Agradeço também muito a força que foi dada pela chefia do departamento de administração, né, que também deu um apoio muito grande, né, o professor Wagner, na época, era o chefe do departamento, né, e eu faço aqui uma menção honrosa também, muito especial, para o professor Francisco José, né, mais conhecido como Franzé, que sempre foi um entusiasta dessa ideia, né, então, assim, foi uma conjunção de forças, né, de atores, de pessoas estimuladas a querem fazer a diferença, né, porque a gente, de fato, quer gerar mais uma oportunidade, mais uma alternativa, né, para a nossa sociedade. E o CCSA vai disponibilizar, né, vai tentar reunir todos esses elementos que foram discutidos hoje e tentar, de fato, contribuir, né, desde na consecução aí de ideias, né, como o Felipe falou. Eu sei que Felipe, né, desde quando era professor aqui, sempre foi um cara entusiasta, né, tanto para pesquisa, mas também resolver problemas práticos, né, especificamente no mercado financeiro. A gente sabe que tem uma carência muito grande e Felipe sempre foi entusiasta. E nas conversas que eu tenho com ele, assim, ele sempre mostra a necessidade de, sobretudo, valorizar o profissional da Paraíba, do Nordeste. Então, ele sabe que o profissional, né, formado aqui no Nordeste, ele tem um olhar diferente, ou seja, quando é dada a oportunidade para ele. E se ele tem, né, se a gente junta, né, essa gana, essa força de vontade com a habilidade e com as competências que o mercado está precisando, aí você tem uma explosão que vai tornar o processo mais virtuoso. Né? Então, eu acho que a gente está disponível aqui, né, como instituição, né, como na coordenação do curso, para manter esses diálogos, todas essas mudanças de rota, tudo que for necessário para tornar o processo mais efetivo. Ou seja, o curso não é de Alessio, o curso não é de Jorge, o curso não é de Adriano. O curso, na verdade, é da sociedade, que está investindo aqui na instituição. E a gente quer, de fato, que esse profissional, né, que venha a se matricular no curso, ele entre com a vontade, né, de fazer a diferença, de se dedicar para, de fato, aumentar a produtividade e conhecimento aqui no nosso estado e também transpor as barreiras do estado. Né, com essa questão do trabalho remoto, né, como o Felipe falou, pode surgir uma oportunidade de trabalhar na Trilhas Club, no TC, e ele trabalhar aqui de uma pessoa, né? E também trabalhar com o Miguel, né? Ou seja, fazer um trabalho também na Fábio Work, na Rede Paraíba. Assim, a gente tem hoje, né, uma necessidade muito grande, e se esse profissional ele tiver uma produtividade legal, ele consegue também atuar, né, e em diferentes áreas. Então, eu agradeço demais, né? Eu sei que, por exemplo, o Paulo, né, o Miguel, Felipe, a Larissa, todos estavam aí com a agenda bastante complicada, né? Eu acompanhei hoje cedo lá o evento lá da B3, né, da abertura das ações, né? Bastante emocionado lá, porque a gente conhece a história, né, que Felipe e vários ex-alunos do UFPB que trabalham hoje no TC lá em São Paulo. Então, assim, a gente acompanhou lá todo o esforço lá e parabenizar. O Miguel, que a gente sabe que tem uma agenda gigantesca, né, com vários projetos, e ele, como CEO da empresa, tem uma agenda bastante complicada, mas na primeira vez que a gente conversou, ele se disponibilizou de imediato. O Paulo Eduardo Carlos, né, um profissional de destaque aqui no estado, né, está numa das maiores indústrias aqui, né, no caso específico da comunicação, que é um ponto importantíssimo, sobretudo nessas épocas de desinformação, né, então... A indústria que ele atua tem um papel-chave. A Larissa, que teve que sair, mas é uma profissional de destaque que a gente conhece já há algum tempo. E, assim, agradeço a todos. Eu não sei se professor Valdinei, Aldo e Adriano que estão aqui, eu vou dar a honra para dar as últimas palavras, né? E eu também gostaria que cada um pudesse fazer essa última palavra para nós encerrarmos essa live de hoje, né? Esse evento oficial do curso. Vou começar pela autoridade máxima, vou começar pelo professor Valdinei, e aí a gente, assim por diante, vai se despedindo desse evento de hoje. Bom, feliz em ver todas as contribuições, em ouvir vocês, da Paraíba para o mundo, não é nem para a Paraíba, nem para o Brasil, para o mundo.
Estamos falando aqui de um curso que pode atuar profissionais que podem agir nas partes mais diferentes do mundo. E um curso que é uma demanda. A Universidade Federal da Paraíba, ela precisa cada dia mais abrir as suas portas e integrar o mercado, integrar as demandas da sociedade. E fico feliz em curso como esse e outros que estão sendo pensados e que breve teremos boas notícias, penso que são importantes. Então, eu fico muito feliz em ouvir aqui cada um de vocês, a Larissa, o Paulo, o Miguel, o Felipe, que estão no mercado, estão lá na ponta, sabem as demandas e percebem nesse curso uma grande vantagem de inserção, de atender ao mercado em si. Então, isso é muito importante para nós que estamos fazendo a Universidade Federal da Paraíba. Desejar aí sorte, sucesso, contem com o apoio irrestrito da reitoria da Universidade Federal da Paraíba e tenho certeza que muito se ouvirá do curso de Ciência de Dados para Negócios. Parabéns, professor Alessio, parabéns, professor Jorge, professor Aldo, professor Adriano e todos os que formam o curso. Agradeço, pessoal, muito boa, excelente participação. Fico muito feliz de ter participado desse evento de lançamento de curso, né? Então, eu acompanho um pouco o professor Alessio. Esse lançamento, né, professor Alessio, a gente está brigando por esse lançamento já há algum tempo, né, mas os entraves são normais, né, mas aqui é o momento de comemorar. Começamos em alto estilo, com pessoas de alto gabarito, tenho liberdade de falar, né, Felipe, Miguel, Paulo, mas eu fico muito feliz de poder contar com vocês aqui. Eu acho que é importante fazer esse pé que o Felipe tanto falava, sempre fui companheiro do Felipe, departamento, no programa, pé na academia, pé no mercado, é muito bom, né, ver, contar com ele aqui, desse lado, saber que vai ter a parceria dele, tanto do Miguel como do Paulo. São pessoas que tanto têm um pé na academia e têm um pé no mercado, então entendem os dois mundos, né, e é importante que esses dois mundos conversem, né, que eu acho que todo mundo ganha, né, tanto o mundo empresarial quanto a academia, quando consegue ter esse diálogo entre teoria e prática, eu acho fundamental, né? Então, parabenizo aí todos os realizadores, os organizadores, os participantes, e dizer que o CCSA está de portas abertas, tá? Felipe, Paulo, Lisone, vocês estão muito bem-vindos, podem aqui, retornem à casa, né? E Paulo, pode vir aqui na UFB, estamos aqui de portas abertas para fazermos parcerias, para darmos o gás, para estabelecermos aí laços aí que todos temos a ganhar. Parabéns a todos aí, com isso eu encerro aí, Alessio, repasso a você a palavra. Estou à disposição, hein? Parabéns a todos. Boa noite. Bom, só para reiterar meus votos de sucesso ao novo curso, eu acho que pela fala aqui do professor Felipe, do Miguel, do Paulo, da Larissa, a gente já tem uma expectativa, né, que realmente esse sucesso virá. Eu compartilho, Miguel, de sua expectativa. Eu acho que esse curso vai estar lá na vitrine da UFPB, porque ele tem um apelo forte. Uma coisa que está, né, é bem atual, é diversificada, né? Então, o profissional que sai da lá, a formação que se propõe é uma formação em várias áreas, né, em vários segmentos, você pode utilizar isso em vários segmentos. Tá, então, eu reitero, mas já quase tendo certeza de que o curso ele vai ser um sucesso. Agradeço o convite para participar aqui. Fico, de fato, muito lisonjeado de participar aqui e de ter uma pontinha lá, né, de ver nascer, ver a sementinha da parte sistematizada do curso. Porque, como eu falei, essa preocupação com ciência de dados, ela surge de forma difusa dentro da universidade, os departamentos, grupos de professores começam a olhar para isso aí, e eu acho que agora o curso vai ser até oportunidade de agregar mais esses grupos que estão espalhados nos vários departamentos da universidade. Mas eu estava lá na sementinha, as primeiras ideias trocadas com o Alessio, enfim, e depois, observando um pouco mais de fora, o curso ganha corpo e culminar aí sua aprovação e já na oferta de vagas para o próximo SISU 21.2, né, isso, Alessio? Então, novamente, grande sucesso para vocês e meus parabéns a todos os envolvidos aí. Viu, Felipe? Pode seguir aí a ordem, Felipe, para fazer a dispersão. Tá, só mais uma vez parabenizar vocês, todos aí da UFB, pela iniciativa de fazer esse curso.
Eu soube do curso quando eu ainda estava na universidade, eu sabia que estava tendo uma movimentação para criar o curso, eu achei bem legal na época já. E agora que eu quero estreitar ainda mais os laços, tentar fazer alguma coisa junto com vocês, espero que dê certo. O professor Waldner nos ajuda aí com as questões burocráticas. Burocracia da universidade às vezes é muito danosa. Eu sei que é preciso ter um pouco de burocracia por algumas questões, mas vamos nessa, vamos trabalhar junto aí, vamos gerar emprego para esse pessoal, vamos fazer com que tenha saída, que o curso não seja feito só para a gente, seja feito para a sociedade. Nós precisamos resolver os problemas da sociedade. E estou aí para apoiar vocês no que for possível. Vamos nessa, estou empolgado aí para fechar alguma coisa com vocês. Valeu, Felipe. Passar a palavra para Paulo, para ele fazer também as últimas palavras. Boa noite, eu queria agradecer a todos o convite mais uma vez e dizer que estamos de portas abertas para a academia, para divulgar conhecimento, gerar informação boa. Acho que é não só uma vontade, não só uma vocação, mas uma obrigação da Rede Paraíba de Comunicação de divulgar conhecimento e fazer com que nossa região seja cada vez mais desenvolvida. Obrigado, Paulo. Miguel está com a palavra, Miguel. Pessoal, agradeço o convite e desejo muito sucesso, tá? Para que o curso prospere e, de fato, traga essa formação para o mercado, né? Conectem, de fato, a essa realidade. Falar de dados no aspecto gerencial é algo muito importante, né? Não se gerencia aquilo que não se mede, então a gente precisa medir para, de fato, ter uma gestão analítica acontecendo no nosso dia a dia. Então, muito sucesso, agradeço o convite e ficarei aqui na arquibancada torcendo e me conectando ao curso cada vez mais. Muito obrigado, viu? Muito obrigado, Miguel. Eu que agradeço aí pela oportunidade de escutá-los, né? Não só você, mas todos aqueles que falaram hoje. Pode falar, eu vou pedir para Jorge também falar, assim, dar a oportunidade para ele falar. Antes de Jorge, vai fechar, Jorge, você que vai ter a honra de fechar o evento. Era só agradecer a todos, né? Dizer também que a iniciativa de ciência de dados para o negócio, ela não se encerra apenas no curso de graduação. Então, só para vocês terem ideia, né, não foi programado, mas hoje, por exemplo, a gente lançou o primeiro artigo da revista que foi criada, Data Science and Business Review, que é também parte da iniciativa em ciência de dados para negócio. E também a gente está trabalhando na ideia, né, mas é mais de médio prazo, quando a APCN da CAPES for liberada, e também tentarmos fazer um programa de pós-graduação, estricto senso, na área de ciência de dados para negócio. Então, a nossa ideia é, de fato, ter uma linha de ação, desde a parte da graduação, a consolidação da parte de pesquisas, né, transformação do que foi, de fato, desenvolvido em trabalhos, papers, artigos, e também na parte de formação de mão de obra altamente qualificada para desenvolvimento de outras soluções mais complexas. Então, seria esse outro ponto que eu queria destacar, agradecer demais a presença de todos, e estamos à disposição, né, para tirar todas as dúvidas do que for necessário. A coordenação se propõe aí a tentar melhorar o fluxo de informação e estar à disposição de todos. Pode concluir, Jorge. Pode também fazer suas últimas palavras e fechar o evento. Então, Alessio, eu gostaria de fechar, né, reforçando que as vagas são 30 vagas, né, vai abrir agora no SISU no meio do ano, 3 a 6 de agosto, não é isso? As inscrições. Então, quem está nos assistindo, quem está pensando em fazer, acho que uma mensagem central aqui foi, olha, você vai ter outros problemas, mas desemprego não vai ser um problema que você vai ter se você terminar esse curso, né? Então, reforçar essa mensagem para quem está assistindo agora, quem vai assistir depois, que a gente vai ficar lá, provavelmente lá no YouTube. Então, reforçar aí essa seleção que vai se dar aí no meio do ano. E se eu estava empolgado, né, com o curso,
como a gente estava desde o começo, né, quando começou as primeiras discussões, acho que agora a gente só está mais ainda, né? Então, tenho certeza que vai vir muita coisa boa pela frente e muitas parcerias já começaram a se formar e eu acho que o efeito multiplicador aí vai ser grande. Então, acho que é isso, né? Então, acho que a gente de hoje termina, então, essa nossa primeira etapa, que é só o começo, né? É só o primeiro passo aí da jornada oficial do curso de Ciência de Dados para Negócios. Não é isso? Boa noite para todo mundo. Parabéns, pessoal. Excelente noite. Boa noite, pessoal. Valeu, pessoal. Parabéns aí pelo curso. Professor Aldo também, professor Alessio, todo mundo aí. Então, todos parabéns. Vamos nessa. Valeu. Parabéns aí, Felipe, pelo IPO aí, pelo sucesso aí, Felipe. Parabéns. Obrigado. Valeu. Valeu. Boa noite. Até mais. Boa noite. Tchau.